Olá mais uma vez, meu nome é André, seja bem-vindo ao canal Meu Retrô, um canal eclético. Eu tô sempre me identificando, que sempre tá chegando gente nova. Eu agradeço uma irmã, né, que me mandou pelo WhatsApp uma parte muito importante, né, que alguém tirou essa parte importante de uma entrevista de um psicólogo e colocou embaixo, né, os pais brasileiros deveriam ouvir isto. E é o que eu vou mostrar aqui para vocês. Eu corri atrás no vídeo da íntegra. Nós temos a tendência de, quando nós ouvimos alguma coisa boa, seja com quem for, queremos ouvir mais daquela pessoa. E isso me fez agora a trazer uma preocupação que eu tinha lá atrás, quando eu me converti há 28 anos atrás. Eu não busco seguidores, tá? De forma alguma. Se você viu alguma coisa boa que te fez bem aqui, lembre-se que, como cristão evangélico, eu busco toda a minha inspiração aqui na palavra de Deus. Obviamente, também na minha vida, né? Na minha própria vida, nas minhas experiências pessoais. Porém, o objetivo aqui é ajudar e não buscar seguidores, ok? Então, eu fui ouvir o psicólogo, né? Tive que correr atrás para descobrir quem era ele. E achei o canal, mas aí fui ouvir um pouco mais. Ah, ele falou coisas que não tem nada a ver. Porém, ele falou uma parte que eu acho muito importante, que diz respeito à família, e que me chamou muita atenção, né? As famílias antigamente tinham seus problemas, né? E questionaram-se esses problemas. Tiraram as partes ruins, mas também tiraram as partes boas. E acho muito interessante, é isso que você vai ouvir agora nesse vídeo. Quando terminar, eu volto comentando, ok? O que é que a gente tem visto? A geração passada de pais, eles nunca se preocuparam em perguntar se a gente os amava. Eu lembro claramente uma vez que eu pedi à minha mãe para brincar a Micarande, que é um carnaval alfabético que havia em Campina Grande, e ela disse que eu não ia, simplesmente eu não ia. E disse, mas meu avô me deu o abadá, porque o avô antigamente ele ajudava na criação, né? Mas, embora meu avô ajudou bastante para mim. Mas aí ela disse, mas você não vai porque você é menor e quem manda em você sou eu. Eu disse, tem nada não, quando eu tiver 18 anos eu vou. Ela disse, não vai, porque enquanto você depende de mim, quem vai estabelecer as normas dessa casa sou eu. E eu disse, e você ainda pensa que eu vou lhe amar? Aí ela disse bem tranquilamente, meu filho, quem disse a você que eu quero o seu amor? E aí me chocou, obviamente, né? Mãe, você não quer o meu amor? Eu disse, o amor é uma escolha que a gente faz. Eu escolhi amar você. Agora, como mãe, eu não abro mão de que você me respeite. Eu só fui entender aquela cena muito depois, fazendo curso de psicologia, eu fui entender que o amor é um sentimento muito sofisticado. E ele precisa de algumas pré-condições na escala dos sentimentos para que ele ocorra. Lembra daquele jargão da matemática, se e somente se? Então, digamos que para amar alguém, eu só amo alguém se e somente se eu respeitar. Os pais do passado não se preocupavam em serem amados, mas não abriam mão O de respeito. serem respeitados. E com isso conseguiam o amor e o respeito. Infantilmente e de forma insegura, os pais de hoje querem ser amados por crianças e adolescentes, que nenhuma sofisticação ainda tem para um sentimento tão nobre. Eles realmente gostam muito, mas o amor vai ser construído na educação desses filhos. Eles tentam ser amados, mas não se fazem respeitar. E ao final não conseguem nem o amor, nem o respeito. Como eles não criam filhos, eu não estou falando de todos, mas muitos, não criam crianças que suportam não, frustração, eu não vou dar, eu não vou comprar. Eles criam pessoas com incapacidade de suportar que a vida nem sempre é favorável. Mas será que alguns, né, até não tentam ser diferentes? Até porque eles têm uma base diferente disso. Mas não consegue, conta do mundo atual, desse mundo que a gente vive, dessa relação com esse mundo de consumo que a gente vive. Anchieta, eu sei que existe essa pressão lá fora, mas se a gente não decidir que vou pautar a minha família por um valor que eu acredito, a gente termina sendo dominado por esse coletivo. E aí a gente tem um discurso que é impossível reagir a isso. E não é possível reagir. É óbvio que eu não posso educar o meu filho hoje como eu fui educado. Acontece que nós tínhamos um modelo de família que começou a ser questionado, que a gente chamaria de tese, família tese. Se criou uma antitese, uma antítese, seria um movimento dialético. Essa família tinha alguns valores que não eram legais, por exemplo, uma hierarquia muito fechada, pouco diálogo entre os filhos, o pai mal conversava com os filhos, a mulher não tinha espaço. Então se começou a questionar essa família, porque de fato ela tinha defeitos, mas ela tinha virtudes. Só que no pêndulo histórico, toda vez que eu questiono o modelo anterior para criar o novo, eu tenho uma tendência de jogar fora o que era ruim, mas também jogar fora o que era bom. Não aproveita as virtudes. É como a gente sempre diz brincando, numa comparação, é que é como se desse um banho no menino, uma banheira, e depois fosse jogar água suja fora e levasse o menino junto, jogasse fora o menino. Então, aquela família hierarquizada eu abri mão. Aí eu vim para uma família que era repressiva, mas eu criei uma família permissiva. E hoje, a gente também está vendo que esse modelo não está lá, essas coisas. Houve ganho, houve. Há uma democracia nas relações, a mulher tem mais espaço poder no lar, os filhos têm diálogo com os pais, mas se perdeu o respeito. Então a família síntese,
Então, aqui é a família antiga, tese, a família antitese, vamos para a família síntese, nesse movimento dialético, é uma família em que eu mantenho essa democracia familiar que foi conquistada, é muito bem-vinda, a criança poder se expressar, mas eu trago de volta o respeito, a disciplina, a norma, as frustrações, que eu não posso dar tudo que você quer, mesmo que eu possa, eu como um pai, como uma mãe que quer educar, eu evito para que você suporte. É? Um exemplo claro é que, por exemplo, a gente, tudo é muito pronto hoje. Você, da minha geração, Cita, sabe que para a gente comer uma pamonha era todo um dia no milharal, catando, depois descabelando, os homens iam, era até uma coisa divertida. Depois a gente cortava, moía com moinho à mão. Uhum. E 5 da tarde era um ritual familiar inteiro em que a gente comeria a pamonha. A gente passou hoje na padaria e compra pronta. Então, por exemplo, pegar um filho em casa para fazer um bolo é uma boa experiência de trabalhar com ele a resiliência, Carla, de você chegar. Vamos fazer o bolo. Bom, em vez de comprar, pronto. Aí começa, faz, ele vai ver o esforço que dá, a mão que machuca, o tempo de esperar. Tá pronto? Não, tem que esperar esfriar. Ele passa mais ou menos uns 4 horas para comer um bolo. Aquilo é uma experiência rica dele esperar o tempo. Nós temos uma geração ansiosa. E essa geração ansiosa e pouco resiliente, ela tenta tamponar essa falta de afeto, porque se eu não respeito meus pais, eu termino não amando meus pais. E eu vou para relações fragilizadas, inclusive namoros fragilizados. E aí você vê, uma jovem acaba o namoro e se suicida. Veja que incompetência emocional. Que filha que você criou com tanta incapacidade de suportar a frustração, que é a primeira vez que acaba uma coisa. Em vez de ouvir Pablo, né? E chorar. E depois reviver, né? A pessoa vai e se mata. Quer dizer, a gente simplesmente fazia isso. Ouvia uma músicazinha, chorava, ficava triste, né? E continuava a vida. Agora as pessoas não podem ter um prejuízo que se destrói. As pessoas não se dão mais ao trabalho de roer um pouco, né? Exatamente, não se dão ao trabalho de roer um pouco. Então, como vocês viram, eu achei bem interessante, tá? Bem interessante os comentários dele. Nossa, tô torrado aqui, a luz tá batendo aqui forte demais. Então, achei muito interessante o comentário, sabe? Os comentários dele sobre essa questão. Tem a ver muito com a palavra de Deus. Porém, pelo que eu percebi, ele não é cristão, tá? Pelo menos não evangélico, tá? Inclusive, num outro vídeo, no bloco 2, né, ele retruca, vamos dizer assim, né? É bem essa questão da igreja que crê... interessante dizer, que crê que ela é a verdadeira. Eu creio que a minha igreja é verdadeira, mas daí para arrumar confusão por causa disso é outra história, bem diferente. E a gente, como eu já disse, tem que se posicionar. Uma pessoa que não se posiciona, ela não tem... como é que se fala? Tem uma palavra certa para isso. Ela não tem caráter, não. Ela não tem... Tem uma palavra que me falta agora, gente. Me falta a palavra. Tá com a minha palavra. Não tem ideal, caráter, não. Tem uma palavra. Né? Então, a gente tem que se posicionar. Quem nós somos, em quem nós cremos, a quem servimos. Tem que se mostrar isso. Eu sou evangélico, creio na Bíblia, creio no Deus de Israel. Sou perfeito? Não. Mas creio na Bíblia. E creio que a Bíblia é perfeita. A palavra de Deus, ela é perfeita. Ela tem a finalidade de nos salvar, orientar, ensinar, realmente, como diz o apóstolo Paulo, de todos os aspectos. Mas outras pessoas acreditam que ela é uma muleta. Fazer o que, né? Fazer o que? A Bíblia chama, olha. Dois lados. Um lado é crente e o outro é incrédulo. Acabou. Bem simples. Deus abençoe a todos. Espero que esse vídeo tenha realmente sido útil para você. Comentaremos sobre essas questões em outros vídeos. Tchau, tchau. A paz do Senhor Jesus a todos. Fui.